Valeu, garoto. De nada. Isso é muito louco. Eu te ajudo. Valeu. Imagina. Bom, você por acaso vai colocar o novo Spider-Man também? O frangão? Ah, talvez. É que o original é o cara, sacou? Saquei. Aí, a mercearia do Theo é por aqui? É aquele letreiro amarelo ali. Não tem erro. Valeu. Tá bonito o seu trabalho, viu? Deixa só um espacinho pro cara novo. Vai saber, né? Passado voltarem pra balsa. Muito bom mesmo. A balsa é feia, mas é segura. Se as falhas ligadas ao Otto tiverem sido consertadas... Tomara! Tá bom, eu tô chegando. Logo, logo eu tô aí. Eu vou avisar minha mãe que eu vou atrasar. Miles, e aí? Você pegou a lista de compras? Oi, mãe. Sim, mas... A mercearia tava sem leite de coco. Eu vou numa loja do centro, tá? Ah, obrigada. Mas não vai pra Midtown. O comboio da prisão deixou o trânsito horrível. Ah, sim. Verdade. Até a janta, mãe. Nossa. Ajudar o Spider-Man a proteger um comboio da prisão? Tranquilo. Inspira, expira. Relaxa! Pete! Tá aí? Tô aqui só enchendo o tanque. Como você tá bebendo? Com muito, muito cuidado. Tá bom. Hora de ir. A caminho com carga pesada. Certo, LX2, nós vemos você. Essa é uma operação importante. Pra caramba. Centenas de criminosos fugiram da balsa ano passado. Agora é hora de devolver eles. A polícia não vai se arriscar. Muito menos com o nosso convidado especial. Tem muita interferência aqui. Um dos caras que ajudou o Dr. Ock tá aí? Acho que sim. Pode ser. Vulture, pode ser Scorpion. Pode ser alguém maior. Tá bom, temos um problema. Peraí, Maia. Deixa eu dou conta, Pete. Relaxa. Miles, não! Tá preso! Tá instável, LX2. É um desequilíbrio de peso. Corrige pra 2, 3, 6. O meme não obedece. Nós vamos cair! LX2 tá caindo! LX2 caiu! Nenhuma morte! Carga comprometida! Equipe de emergência enviada! Aguarde, LX2! Pete, foi mal! Desculpa, cara! Foi sem querer! Relaxa, a gente consegue! Só temos que conter antes que... Antes que isso aconteça. Olá, arminhas. Ah!
rindo. Mas você tem que conter os fugitivos. Tá, cuido deles. Mandou bem com o helicóptero, moleque. Coisa de herói mesmo. Ó, rapaziada. Então a gente dá uma pausinha e conversar, hein? Não? Tá bom, então. Vem logo, bora! Como tá a coisa por aí? Não posso decepcionar o Pete. Eu tenho que controlar isso. Oh, que força! Eu jogo bem, Scott. Sério, você ia se dar muito bem. É uma carreira nova te esperando. Nossa, ele manda muito. Como estão as ruas, Spider-Man? De verdade? Meio assustadoras. Natal em Nova York. Eu amo essa cidade. Nunca vi esse grandão. Ele é uma obra de arte mesmo. Não é bem o que eu diria. Uau! Uau! Ameaça nas últimas. Muito fácil. Talvez ele é um tapado. Idiota! Aí, Jonah! Roupa bonita! Muito festivo! Ameaça! Ameaça imprestável! Traiçoeira! Descontrolada! Jared! Vem! Filho, cadê você? Tá ficando tarde? Oi, mãe! Sim! Leite de coco!
Eu ainda tô tentando achar. Tá sendo uma aventura. Você tá correndo? Foi mal. Tentando pegar o trem. Ei, menino. Não minta pra mim. Vamos ver esse mal de novo. Puta puta. Tá, mãe. Te amo muito. Eu também te amo. É agora ou nunca, Miles. Temos que deter ele. Já tô indo. Temos que acabar com ele, logo! Tá, sim, o que a gente faz? A chapa vai esquentar! Ah, ruim, ruim, muito ruim! Pete, você tá bem? Não! Eu tô bem! Eu tô com ele! Tamo indo pra aí! Se prepara! Ok! Tá! Só um minutinho! Dica pra polícia! Talvez seja melhor não levar lança-granadas no próximo comboio. Ou melhor, não leva pra lugar nenhum. Isso é melhor que você faz, Alexei. Sai fora daqui, Spider. Vai tá piorando as coisas. Mano, eu tô tentando te ajudar. Mais gente no topo. Pete, a coisa tá ficando feia aqui. A polícia e os fugitivos estão atirando. Ajuda a polícia. Eu consigo aguentar. Mais um pouco. O Pete tá contando comigo. Eu tenho que deter esses caras. Brigadeiro. A polícia tá cercada. O Pete não pode perder. Ele nunca perde. Que veio isso? Miles, eu preciso. Pete, Pete, aguenta aí, cara, aguenta. Spider-Man, tudo bem? Pete! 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 Acorda! Acorda, cara! Acorda, cara! Esse Spider-Man quebrou. Eu gostaria de trocar por um novo. Ah, esse vai servir. Miles, sai daqui! Sai! Fora! Aqui! Vai te ajudar, Alexei.
quadrada. Você já vai descer, vai? Não tá aguentando, Spider. Que decepção. Você tá vivo? Quase. Gente, nossa, só nossa. Calma, a gente precisa conseguir. Maravilha. Simon Krieger. Sou o chefe de pesquisa da Roxxon Energy. Muito prazer. O prazer é nosso. Foi mal. A gente destruiu sua propriedade. Não. Fizeram um favor. Acabamos de comprar o lugar e íamos derrubar tudo para reconstruir. Mas vocês foram mais rápidos. Queria agradecer os dois. Derrotar o Rhino sozinho. Você vai longe, amigo. Valeu. Mas ele ainda é perigoso. Que nada. A gente segura ele pra polícia. Sabe, sempre achei que essas super tropas são um exagero até... algo assim acontecer. Ah, o dever me chama. Ó, foi muito bom conhecer vocês. E faça-se a luz. Alô? Oi? Ele tá certo. Vamos embora. Deixa a polícia sumir agora. Tá, ok. Bioeletricidade. Nossa. Pra ser sincero, eu tô com inveja. Ah, mas você é muito melhor que eu. Vamos fazer uns testes amanhã? Uma análise de voltagem? Ah, cara. É, foi mal. Eu tava pra contar pra você. Eu não vou estar aqui nas próximas semanas. É uma piada sua que eu não tô sacando? Não. A MJ vai viajar pelo Clarim e me chamou como fotógrafo. Tipo um trabalho de férias pra gente. Ai, cara. Olha, eu não sei se eu tô pronto pra ficar sozinho. Eu já ferrei tudo hoje com o helicóptero. Mas você consertou depois. Você salvou minha pele, Miles. Eu dei sorte. Ô, eu tô nessa há 8 anos sem ajuda. E pode acreditar, eu já dei muita bola fora. Mas é assim que se aprende. O que é isso? Presente de Natal. Mas primeiro, tem que fazer o juramento. Não. Ok. Eu prometo fazer tudo ao meu alcance para proteger a cidade. Eu prometo. É isso. É sério esse juramento? É claro. Imagina que eu acabei de inventar. Te vejo daqui umas semanas, Spider. O único Spider-Man de Nova York. Eu sou o único Spider de Nova York. Sou o único Spider de Nova York. Vai, não faz burrada. The city late at night hit a pinnacle. Shining on a mirror that fell known for those on game. Didn't know the true form of pure evil's invisible, so I keep a lot of vision. Every night.
Vai, Genk! Cara! Pois é, onde é que você tá? Você entrou no AP de boa? É, sua mãe me deixou entrar. Eu já espalhei minhas coisas pelo AP. Agora eu tô no parque tomando um ar fresco. Não, perfeito! Fala no anfiteatro, eu quero te mostrar uma coisa. Mano, é coisa de Spider? Por favor, fala que você tem um pedaço do chifre do Rhino, sei lá. As fotos que eu vi da luta são uma loucura. É coisa de Spider, sim. E é bem melhor que um chifre. Ah, tô amando suspense. Cheguei. É, eu nunca vou me acostumar com isso. Aí, olha, se liga. O presente de Natal do Spider. Abre aí. Mano, veste aí. Eu dou cobertura. O quê? Nunca viram alguém trocar de roupa no Central Park? Pronto. Como ficou? Nossa. Miles Morales, parabéns e bem-vindo ao seu primeiríssimo super traje. E é só metade do presente. Cadê a outra metade? Eu te aviso quando eu achar. Bem-vindos ao Apenas os Fatos, comigo, seu apresentador de confiança, J. Jonah Jameson. O quê? O Pete configura o traje para tocar o programa do Jameson? Que masoquista. As notícias, ouvinte. Meu especial de Natal foi cancelado por causa do caos criado pelo justiceiro mascarado. Deve ter coisa melhor. Ah, a galera tem falado bem desse. Oi, eu sou a Danica Hart e esse é o DaniCast, onde eu falo sobre as pessoas que fazem a diferença na nossa cidade. Qual é o assunto de hoje? É corretores de valores, faculdades privadas, a galera que usou a reprodução automática nos vídeos da internet. Não, é óbvio que vamos falar da vitória dos Spiders contra o Rhino. Me inscrevi, DaniCast, meu novo podcast preferido. É aqui. Pelo visto, o Pete deixou vários equipamentos. Miles, se prepara para o seu primeiro desafio de treino holográfico. Os desafios estão espalhados pela cidade. Cada um cobre um movimento ou técnica nova. Esse aqui é focado em improviso acrobático. Se posiciona para começar. Treino holográfico? Ah, eu tô dentro. Primeiro, combate aéreo. Enfrentar o inimigo do seu jeito é ótimo pra ganhar vantagem. Analisando táticas inimigas de combate. É seu! Beleza aí! Irado! Arrasou, Volta Peter Parker! Comportamento! Combate a curta distância!
mesmo acima dos parâmetros. Pronto! Mais gente vindo, se liga! Hora do treino livre. Use o combate a arma de armamento para vencer os inimigos. Vai, é! Tenta levantar! Simulação de ataque ativa. Tela azul da morte. Um monte de equipamento que dá pra vender. Ah, droga! Spider-Man! Ataquem e peguem aquilo! Vocês estão querendo levar na fuça? Ah, é? Ah, então bora! Abrem pro Spider e peguem o equipamento! Vamos nadar na grana vendendo isso aí! Pra informação de vocês, isso é tecnologia oficial do Spider-Man. É proibido revender. Eles são transparentes! Como eles são transparentes? Já era pra esses ladrões. Agora eu vou consertar o simulador. Falha crítica no circuito AF-15. O kernel bugou. Deixa eu reiniciar a BIOS. Legal, deu certo. Oh, o Pete fez desafios de furtividade, balanço e combate. Vou dar uma checada assim que eu puder. Ô, mano, eu acho que você devia checar o Roxxon Plaza na volta pra casa. Eu acabei de passar lá e certeza que estavam invadindo ele. Ah, tá! Eu vou dar uma olhada. Aí, conta mais sobre os seus Spider-poderes novos. Acho que é um tipo de descarga bioelétrica. Ou eletricidade estática sobrecarregada. Tá, vamos bolar um nome. Que tal... Poder Venom. Porque ele arde, sacou? É, ficou legal. Eu tenho que ir. Plaza primeiro, depois casa. Lembra, poder Venom. É da hora, vai por mim. Valeu por falarem desse podcast para as pessoas. Pulamos da posição 136 para 87. Oi, meu nome é Simon Krieger. E isso perto de você é um reator de Nuforme. Quando for ativado, esse reator vai fornecer energia suficiente para todo o Harlem. Você deve estar pensando, Simon, como isso é possível? E a resposta? É o Nuforme. Só um recipiente dessa substância revolucionária já basta para suprir o Harlem com energia limpa e segura pelos próximos 500 anos. Em breve, vamos inaugurar reatores em toda a Manhattan. E depois, no mundo. Prepare-se para um mundo movido a Nuforme. Roxxon, sempre com você. O que foi isso? Nenhum sinal de vida. Eles reviraram tudo.
Deviam estar procurando alguma coisa. Pesquisaram sobre o novo. O que eles iam fazer com ele? Mano, essa noite não acaba mais. A tecnologia deles é surreal, mas o Venom destrói ela. É, o Gink tem razão. Venom é um bom nome. Vamos segurar ele aqui. O resto vai pra cima. Vamos te matar. Eu não conhecia vocês. Da hora esses bastões brilhantes. Quero que as armas novas funcionem. Toquei a cabeça de peixe! O que tem nessas armas? Metal com memória? Tô louca pra arrancar essa... Vai daqui, Spider-Man! Não é da sua conta! Última vez, vamos pra casa! Vai cair, Spider-Man! Não deixe ele acertar vocês com a eletricidade! Logo, Spider-Man na mira! A gente não pegou o que precisava! Porra! Ainda. Estão falando de remessas. Estranho, bem estranho. Aí, eu comprei as coisas que sua mãe queria, mas ela quer saber onde você tá. O jantar tá quase pronto. Droga! Tá bom, eu vou acelerar aqui. Valeu, cara! Estavam falando de remessas de Noform. Eu tenho que descobrir o que acharam para saber o próximo passo deles. Estavam rastreando as remessas de Noform. Mas por quê? Os seguranças. Agora eles assumem. Vou checar isso depois. Eu tenho que ir pra casa. Uma ceia de Natal ia cair muito bem agora. Eu vou checar esse bando e as remessas de Noform amanhã. Muito frio pra me trocar aqui.
roupa tá ótima. O que foi isso? Tá tudo bem. Derramou. É só limpar rapidinho. Tudo bem. Não faz mal, cara. Ai, essa não. Meu filho, que lindo. Valeu, mãe. Teremos visita hoje. Pode arrumar o apartamento, pôr uma musiquinha, criar um clima. Ah, é a Nádia. Sério? Sua diretora de campanha no Natal? O comício não vai se organizar sozinho. Muito obrigada pela ajuda, filho. Alô? Ô, Nádia, já nos deram autorização pra amanhã? 15 anos no Brooklyn sem manchas. Aí a gente mudou pro Harlem. Pode ser um sinal. Nenhum disco. Ô, mãe, cadê o vinil do pai? Ah, deve estar no meu quarto. Valeu! Sim, claro. Acho que a minha mãe ainda não se instalou também. Aquele papel de parede é a cara da abuela. O que é isso? Ah, deve ter parado aqui na mudança. Um dos arquivos velhos do meu pai. Quem é Prowler? Será que meu pai pegou o cara? Não mexo nisso desde antes da prefeitura. Oh! A salsa da abuela! Meus pais sempre dançavam quando tocava. Acho que isso era do tio Aaron. Meu pai nunca botou pra tocar. Mas também nunca jogou fora. Minha mãe comprou um 100 desses, porque o artigo citou meu pai. Quem é o Spider-Man? Ah, se você soubesse, mãe. Certeza que alvejante é uma boa ideia? Sim, certeza. Por quê? Por nada. Vai tocar o quê, DJ? O melhor disco de todos. Faz tempo que eu não escuto esse. Era do tio Aaron. Ah, mesmo assim é ótimo. O convidado secreto é o tio Aaron? Um segundo. Você sabe que eu não quero que ele apareça aqui. Eu só pensei que... Deixa acender pra lá. Acender a árvore é uma boa. Desculpa, Nádia, voltei. Zé, ele adorava ela. Não tem Natal como o do Brooklyn. Saudade de ouvir ele falar isso. Faz anos que a campainha tá quebrada. Miles, você atende a porta? Claro. Como vão seus pais, Genk? Finn! Oh, com certeza a campainha. Nossa, como é bom ver você. Como você tá? Já faz uns... meses. Muita coisa mudou. É verdade. É a nossa convidada de honra? Venham, entrem. O jantar tá saindo. Finn... eu fico tão feliz que tenha vindo. Obrigada pelo convite, senhora Morales. Sentimos sua falta. Principalmente esse aqui. Oi? Finn, esse é o Genk, meu amigo da Brooklyn Visions Academy. Genk, essa é a Finn, minha melhor amiga. Além de você. Ah, é? Vocês venceram a feira de ciências no Fundamental, né? Vocês fizeram um... conversor de energia. Igual! A fiação desse prédio é uma vergonha. Eu vou ver o disjuntor. Obrigada. Bom, Natal à luz de velas? Eu juro que não quebrei nada quando arrumei a campainha. Eu nem pensei nisso. Deu ruim, mãe. O disjuntor tá sem energia. Acho que a quadra toda tá sem energia. Eu vou ver se eu enxergo alguma coisa da saída de incêndio. Tá, filho. Mas cuidado. Não rola alcançar o transformador daqui. A não ser que eu grude. Será que o Miles está tendo sorte lá fora? Tomara que sim.
exércitos não vão dar conta de salvar o jantar. A bioeletricidade derrota o Rhino. Mas será que salva o jantar de Natal? Vai! Deu certo! Nossa, que forte essas luzes! Eu nem pensei nisso, melhor eu voltar logo pra dentro. Distrai elas aí, Genk. Vai, Genk. O Miles ainda tá lá fora? E se a gente tirasse uma foto agora? Agora? É, uns momentos especiais tem que registrar, né? Não é melhor esperar o Miles? Não, ele odeia fotos. Beleza, chega mais gente. Prontas! Ficou ótima, show de bola. Ah, oi, Miles. Quem tá com fome? Vocês podem sentar, deixa comigo. Que cheiro bom. Conta pra gente o que você tem feito. Ainda tá no clube de robótica? Eu tive que sair. Mas eu tô estudando biotecnologia sozinha. Nerd. Falou o cara que tem que usar gravata na escola. Oh, só de terça-feira. O seu irmão Rick ainda trabalha na Roxxon? Eu não sei como alguém tem coragem de trabalhar lá depois da sua última propaganda eleitoral. Você destruiu o Simon Krieger. Falando nisso... Genki, você leva jeito com as redes sociais. Pode ajudar na divulgação do comício de amanhã? Claro! Até meia-noite todo mundo já viu. Às vezes acho que o Simon Krieger é meu verdadeiro rival. A Roxxon tem muita influência aqui. Mas só presta contas para os acionistas dela. O Harlan tem que ter alguém que lute pela comunidade. Essa é a voz de campanha da minha mãe, se vocês não notaram. É, você quer revisar tudo antes que eu publique? Sim! Não envia ainda! E aí, o que tá pegando? Como assim? Você tá meio... sei lá... distraída. Quer trocar uma ideia? Hoje não. É Natal. Oh, como tá sendo não morar mais no Brooklyn? Então, suave. Você odiou? Não. É só voz de, eu odiei, mas eu sou bonzinho demais pra falar. Não, é que eu não conheço ninguém aqui. E eu sempre tenho que pedir informação na rua. Você tem que achar um restaurante bom. Uma barbearia, um lugar pra jogar basquete. Você vai se adaptar. Que tal a gente dar uma volta amanhã? Só nós dois. Você não tá ocupado? Eu tô de férias. Dá pra adiar a lição de casa mais uma semana. Tá. Eu te aviso. É um encontro. É, quer dizer, um encontro não. É só um rolê de amigos. Você continua sutil como sempre. Miles! Que... acordado? Não. Então, eu virei à noite e criei um aplicativo pro seu traje novo. O Treco tem um SO personalizado bem doido, algo que eu nunca vi. E aí eu analisei com um desmontador pra fazer engenharia reversa da arquitetura do plugin e... ai, você tá dormindo de novo, não é? Miles! Acordei. Já tá quase compilado. Valeu. Pronto para o meu aplicativo? Tô, cara. Vamos testar.
Tô conectado ao seu sistema. Partiu testar esse lance. Beleza. Resolvendo tudo o que você vê. Como que você não vive gorfando? Muito treino. Esse é o Amigo da Vizinhança 1.0. Nele as pessoas pedem ajuda direto pra você e denunciam crimes em andamento. Boa interface. Valeu. Ah, olha! Alguém fez um pedido. O pedido veio de um tal de Aaron Davis. Peraí, o quê? É o meu tio. Ele sabe que você é o Spider-Man? Não! Deve ser coincidência. Eu vou pra estação de metrô. Olá, quer ajuda? Eu sou o Spider-Man, aliás. É, eu sei. Eu sou o Aaron Davis. Eu acho que alguém tá mexendo nos sensores. Recebi dados errados do retransmissor desde o Grand Central. Estou indo. Pera! Oi? Cadê o outro Spider-Man? Ah, ele tá de férias. Mas relaxa, eu dou conta. Tá na cara que ele não me reconheceu. Oh, ele tá ligando pelo aplicativo? Spider falando. Esqueci de falar. Teve uma invasão aqui do lado ontem à noite no Roxon Plaza. O grupo chama Underground. Eu vi eles na minha estação hoje de manhã. Underground. Você sabe mais alguma coisa sobre eles? Eles se acham uma máfia jovem. Faz um tempo que existem, mas agora eles têm uma nova liderança. Tinkerer. Valeu pela pista. Então, você liga muito pro Spider? Pra pedir ajuda? Eu não tinha como entrar em contato antes do aplicativo. Mas eu te vi derrotando o Rhino no jornal ontem à noite. Achei que você era o cara certo pra ligar. Ah, legal. Faz tempo que você trabalha no metrô? Não, eu comecei no ano passado, depois que meu irmão... Enfim, eu tava tentando mudar umas coisas... E achei que esse emprego era um bom começo. Dá zica nos trens no meu expediente não vai pegar bem pra mim. Bom, quando a gente arrumar eles, você pode falar pro seu chefe que você foi proativo usando o app Spider-Man Amigo da Vizinhança. Eu vou fazer isso. Boa sorte com os sensores. Nossa, tem um monte de fio nesse aqui. Deve ser isso que tá ferrando o sinal. Pra onde vão esses cabos? Oh, beleza? Os retransmissores estão bloqueados por alguma coisa. Que tecnologia doida! Odeio fazer isso, mas... Os sensores voltaram. O que você fez? Eu cuidei de quem estava mexendo neles. E não é que ele deixou uns brinquedinhos para trás? Aí, mais tarde eu te ligo. Nossa. Deve dar pra usar isso pra fazer os holodrones que o Pete criou. Ah, parece que tem mais um monte disso espalhado pela cidade.
hora para testar os novos holodrones. Acertamos ele! Continue! Beleza. Espero que os trens estejam funcionando. Eu vou checar com o tio Eric. Alô? E aí, senhor Davis, como é que estão as coisas? Peguei um sinal, mas os trens não estão nos trilhos. Deve ter rolado algo no pátio. O Underground estava zoando os seus sensores. Eu acho que... A Roxxon usa o metrô para transportar no Form? A Roxxon? O sistema do metrô foi feito para transportar gente, não carga. Mas essa linha foi atualizada quando o Roxxon Plaza chegou. Então pode ser que usem ela na surdina. Eu vou investigar isso. Então, você falou do seu irmão. Você tem mais parentes? Faz tempo que eu não vejo eles. Eu tive que mudar umas coisas, tipo aceitar esse emprego. Mas sinto falta deles, do meu sobrinho. A gente fazia música juntos. Talvez você possa ver ele de novo agora. Eles, a sua família. Tomara, cara. Eu tenho que ir atrás do Underground. Tchau. Underground está destruindo tudo. Acho que eu venço eles sem fazer barulho. Acelera. Tinkerer mandou a gente entrar e sair rápido. Essas coisas levam tempo, cara. É bom esse plano funcionar. Certo? Hora de colocar os trens em circulação. Os controles devem estar no escritório. Tinkerer,
O tio disse que é quem lidera eles. Caramba, eles destruíram os controles. Eu vou ter que pôr os trens nos trilhos na mão. Ou com a teia, né? Aquela plataforma pode ser útil. Virar a plataforma, puxar os trens com as teias. Deve funcionar. Certo. Quase lá. Tenho que ficar na frente dele. Opa! Aí, ficou bom. Agora os outros. O Underground procurou as remessas de Nuform e aí zicou o metrô. Eles estão querendo impedir o Nuform de chegar na cidade? Será? Vai, vai, Miles. Prende as engrenagens. A polia, acho que vai ser o suficiente. Eu devia falar com ele, como Miles. Meu pai nunca contou o que rolou entre eles. Deve ter sido bem sério. Isso! Beleza, mais um. Aquele. Agora é só puxar. Teias me ajudem. Os trens estão nos trilhos. Agora precisam de energia. Quebraram os controles daqui também, mas não o gerador. Ah, posso usar isso para alimentar os trens. Eu acho. Minhas teias são condutoras. Isso! Oi, senhor Davis. Mudou alguma coisa aí? Os
painéis ligaram feito mágica. Mandou bem, garoto. E bom que eu ajudei. Se rolar outra coisa, manda mensagem pelo aplicativo. Espera aí. Eu tenho uma coisinha pra você. Não é muito mais. Pra mim? É o mínimo que posso fazer pelo cara que salvou o meu emprego. Demorou, beleza. Vou voltar agora. Miles, cheguei na Europa. Como tá sendo o seu primeiro dia sozinho? Legal! Descobri uma conspiração no meu bairro. Clássico! Já tem um plano? Me virando com o que tem pra hoje. A marca de um verdadeiro Spider. Bom, se precisar, é só me ligar. Eu vou ter que cruzar o oceano, mas tudo bem. Pode deixar. Ah, valeu pelo presente. É demais! Você merece. Ah, a MJ tá me chamando. Eu vou indo. Tchau. Mano, consertar o metrô fez o aplicativo bombar! Você recebeu um monte de pedidos, tipo... esse é o do Theo. Esse cara é o melhor. Mano, eu vou dar uma olhada nisso. Agora que a cidade inteira conta comigo. Nosso aplicativo é o mais popular em Nova York agora. Confere ele assim que se acabar de ajudar o seu tio. Ele não sabe que você é você, né? Eu quase dei uns foras, mas mantive o disfarce. Eu vou checar o aplicativo assim que eu acabar aqui. Tchau. Você não pode ficar de olho nesses caras, não sei o que estão fazendo. Boas festas, cara! Ai, que susto do caramba! Já tô tendo umas ideias. Vou ligar pra Finn quando acabar de ajudar o tio. Oi, Sr. Davis. Eu tô quase chegando. Vem logo, Spider-Man. O Underground tá aqui. Estão colocando bombas nos trilhos. Bombas? É sério? Não devem ter curtido os seus reparos. Eu vou chegar o mais rápido possível. Aguenta firme e não vai lá pra fora. Cuido delas. Mais um.
turma do outro lado do cruzamento. Tá. Mais uma. Vamos te matar. Ontem à noite vocês descobriram que o uniforme é transportado de trem. E hoje vocês atacam os trens. Por quê? Pra parar o uniforme? Pra roubar ele? Spider-Man, bem-vindo! Não parem! Voltaram. O Underground já era. Bom trabalho. O próximo trem chegará em 5 minutos. Por favor, aparte o trem de chegada. Você está bem, Sr. Davis? Sim, graças a você. Ah, olha. Pega isso. Um ano de passe de metrô para você. Valeu. Eu acertei o nome? Como você... Não, tá bom, tenho que ir. Pera aí, Miles. Eu fiquei desconfiado quando vi as notícias ontem. Eu vi seus golpes naqueles fugitivos. E você se esquivava direto. Era como jogar basquete no parque com você e seu pai. Você era rápido. E tá mais agora. Relaxa. Não falo pra sua mãe. Promete. Prometo. Olha só. Se seu pai te visse agora... Eu acho que ele ia surtar. Ele ia surtar, com certeza. Você tá assumindo o lugar do outro Spider-Man? Não. Como eu falei, ele só tá de férias. Certo. E ele te deixou no comando. É. É muita coisa pra alguém da sua idade. Eu dou conta. Tomara. Mas escuta, quando precisar de ajuda, me chama. Tô aqui. Tá bom? Tá. Valeu, tio. Alguém que falou que o aplicativo tá bombando. A cidade precisa de um Spider-Man. Eu vou patrulhar um pouco. Parece que roubaram a mercearia do Theo. Tomara que eu possa ajudar. Aparece. Oi. Eu tô aqui. Quê? Não você. Meu gato. Com o nome do Spider-Man real. Entrou um monte de babaca aqui e me roubaram. Acho que levaram o Spider-Man. Que droga. Você viu pra onde foram? Ouvi eles dizendo que iam pra subestação de energia. É aqui perto. Eu acho eles. E o seu gato? Claro, garoto. Como achar melhor? Spider-Man. Melhor eu ligar pro Genki quando chegar lá. Por que esses caras foram pra uma central elétrica? O próximo trem chegará em
É ali que eu entro. Genk, eu preciso de ajuda. Roubaram a mercearia do Theo e foram pra central elétrica perto de lá. Estranho. Eu tô 100% atento, olhando sua transmissão ao vivo. Estão atirando nos transformadores? Ah. Quantos a gente tem que quebrar? Tem o cara de eletrofício. Esse inverno tá pior do que o do ano passado. Menino Chester, fala que o Spider-Man tá aqui! Foram vocês que roubaram o hotel? Cadê o Spider-Man? Cadê o Spider-Man? Nossa, o pessoal deve estar achando que eu tô louco. Ele foi embora? O chefe disse que ninguém ia descobrir a gente. Aí, cara, esse trampo não vale a pena. Vocês odeiam as luzes de Natal? O que que é? Vocês não podem cometer crimes normais, tipo... Ele voltou. Não, quer dizer, deixa quieto. Eita! A emissão dessa estação caiu para 64%. Tenta achar uma reserva. Foi muito boa a ideia dos sistemas reservas. Você é bom nesse lance de herói. Nem, eu só tô assistindo. Só tenho que achar o gato do Theo. Spider-Man! Peraí! Peraí! O Spider-Man desceu pelo poço do elevador. Spider-Man, pera! Acho que eu sei o que esses caras querem. Tem um banco nessa quadra. Sem energia, não tem segurança. Então, se voltar a energia, vamos impedir um assalto a banco? Vamos parar o crime antes de acontecer. Em um mundo onde dois homens sabem o futuro, somente eles poderão parar. Tá bom, tá bom. Vamos focar. Essa droga não... Alguém faz alguma coisa! Não corre! Ali! Ele não dá conta de todo mundo! Vou acabar com você, moleque! Parece que tem alguém pagando eles. Você sabe quem... Que? Já era. Emissão zerada. Eu percebi. Tô checando as luzes de emergência. Beleza. Carrega as outras reservas e a energia volta. Demorou. Mano, de quanta gente precisa pra zoar uma central elétrica? Você acendeu as luzes de emergência? Não foi você? Pode ser um dos funcionários da estação.
Fica ligeiro. Esse cara tá... E aí? Quem é o seu chefe? Eu conheço ele? É sério? Quem planejou o assalto ao banco? Cadê os sistemas reservas? Tudo bem, bola pra frente. Tenho que achar o gerador principal e torcer pra ter conserto. Cara, tem muita gente que quer roubar banco. Perguntar não ofende. O disjuntor principal. Eu tenho que derrotar esses caras e descobrir como arrumar isso. Achei. Foi com atenção, alguém... Pode esquecer, eu vou partir pra cima. Não vai acabar mesmo. Toma essa! Essa foi boa. Anda, moleque! Vamos brincar! Vou conferir o disjuntor. Não rolou. Sem energia na placa. Preciso de um gerador. Tá aí. O gerador tá ligado, mas acho que não tá conectado. Que barulho foi esse? Aí, gatinho, tá tudo bem? Spider-Man? Ele não vai escapar dessa! Eu vou escapar com você! Me conta que planejou matar o pau banco, me dá o gato e eu deixo você ir! Demorou? Não! Não deixe ele sair daqui! Te peguei! E vamos lá, gente! Quem é o chefe? Eu vou descobrir uma hora ou outra! Você acha que assusta a gente? Ele é 10 vezes pior! Spider Frangão! Como assim seu chefe é pior? Eu tô te deixando quase sem dente! Você não mata ninguém, mas... Vambora, Spider-Man. E aí, mano? Energia restaurada, assalto evitado e Spider-Man gato salvo. Dia de sucesso. Eu vou postar no app SMAV sobre esses caras e o chefe deles. Talvez apareçam pistas sobre com quem estamos lidando. Depois eu te chamo. Garoto, dá pra você e seu amigo fazerem alguma coisa sobre o... Aí, Theo, tenho uma surpresa pra você. É mesmo? Qual? Spider-Man! Você teve uma aventura? Oh, você quase matou o papai do coração. Foi, sim, foi. Ah, como foi? Bom trabalho, outro Spider-Man. Obrigado. De nada.
E aí? Alguma pista sobre o chefe dos ladrões de gato? Eu tô investigando umas tretas que podem estar relacionadas. Roubos na área comercial do Harlem e algo que rolou no Festa Norte.